Éder Aleixo, muito tempo, hein? Quanto tempo, Mohamed? Saudade de você, cara. Pois é, cara. Eu quero aproveitar a oportunidade aqui e te pedir desculpa, né? Pelo fato de eu não ter conseguido ir no seu jogo de despedida, que para mim o seu convite foi uma honra. Mas, infelizmente, eu perdi uma grande festa, né? Com certeza. Então, te peço desculpa aqui pelo fato de eu não ter comparecido. Vamos recuperar, então. Vamos, se Deus quiser. Se vamos, Deus sim, quiser. Nós temos tempo ainda. Vou te convidar para você assistir um jogo lá. Com certeza, com o maior prazer. Você vai? Vou. Na Liga Saudita. Liga Saudita. Vamos sim, com certeza. Então tudo bem. Ó, vou te cobrar. Não, eu já estou te pedindo desculpa e estou prometendo aqui agora. Então tudo bem. É só esperar aguardar seu convite. Não vai ter convite. Tranquilo. Vai ter convite, você vai. Nós vamos juntos para o campo para assistir o jogo clássico. Opa! Seja Hilal, Nasser, seja Ahly, Etihad, seja. Vamos lá, vamos lá. Grande clássico. Com o maior prazer. Tudo bem. Feliz ano novo primeiro. Obrigado para você. Muito também. Sucesso, saúde, paz, obrigado. Felicidade para você, para a família, para nós todos. É o que a gente precisa, né? Saúde, né? E muita paz, né? Porque o resto a gente vai levando, né? Vai trabalhando e conseguindo, né? Éder, o craque Éder. Quando a gente fala Éder, todo mundo lembra os gols mais bonitos que você fez na Copa do Mundo 82. O que significa isso para você? Puxa vida, falar de seleção brasileira. Falar de gols, né, na Copa do Mundo de 82, a gente está falando da seleção de 82. A gente fala de um quadrado majestoso, né? Cerezo, Falcão, Zico e Sócrates. E eu e o Serginho lá na frente para completar. Então é com muita alegria a gente falar de seleção brasileira, falar dessa seleção que encantou o mundo. Eu acho que nós não conseguimos vencer. Mas o que a gente fala sempre aqui no Brasil realmente é assim. Você é o primeiro ou é o último. Aqui não tem meio termo. Não tem segundo, não tem terceiro. Então você ou é o primeiro ou é o último. Então, infelizmente, não vencemos. Mas aquela seleção, ela se superou porque ela é falada, ela é vista ainda com muita alegria, mesmo não tendo vencido a Copa de 82. Toda vez que a gente viaja, não só aqui no Brasil, fora do país, o pessoal conhece a gente, pergunta sobre aquela seleção. Então, e eu tive a oportunidade de fazer dois gols, né? Dois belíssimos gols, que felizmente está entre os 10 mais bonitos, né? Das Copas. Então isso me deixa lisonjeado e satisfeito por isso. A Éder, o que faltou no jogo contra a Itália? Com toda a sinceridade, já passou, já está... Para falar a verdade, às vezes a gente até, como agora, a gente volta àquele tempo, né, aquele dia, a nossa seleção jogava um futebol bem bonito. Descontraído, bonito, um conjunto, era um conjunto. Logicamente, tinha uns caras que se superavam mais, no caso do Zico, o Sócrates, o próprio Falcão, né, eu, naquele time, eu era um cara, um jogador de, vamos dizer assim, eu não tinha tanta habilidade como os demais, mas eu, como eu tinha uma facilidade de bater na perna esquerda, eu tinha uma habilidade com a perna esquerda, eu superava com essa minha facilidade, né, de fazer um bom lançamento, bater uma boa falta, um escanteio, então eu me superava diante desses craques, eu me superava dessa maneira. E eu tive a felicidade de jogar bem. Então, aquele jogo... Foi um jogo que nós não jogamos mal. Eu já tive a oportunidade de ver esse jogo, uma oportunidade, e logicamente com muita tristeza, mas eu vi no nosso adversário também uma grande equipe. Não foi a Itália que nós vimos na primeira fase empatando com Camarões, empatando dois jogos. Eu vi uma Itália disposta, uma grande seleção, tanto que depois que nos venceram, foram campeãs. Então acho que a gente não pode... Falar que o Brasil poderia ter jogado melhor, poderia sim. Mas a Itália foi muito superior a gente. A gente tem que reconhecer também que naquele jogo, a gente jogando bem, mas a Itália foi superior. E mereceu realmente. Eu acho que não faltou humildade, não. Eu acho que nosso time jogou muito bem. A gente jogava, era um conjunto. A gente atacava mais do que defendia. Então pegamos uma Itália que vinha com maus resultados. A própria seleção italiana, os jogadores não davam entrevista para a imprensa, nem italiana, nem internacional, e se superaram diante de um Brasil que vinha jogando muito bem. Então, acho que não faltou humildade, faltou sim um pouquinho mais de sorte, porque nós jogamos tão bem como a Itália jogou. E falando sobre Serginho Chulapa? O Serginho era um jogador de área,
Porque ninguém estava satisfeito com ele, não. Até aqui no Brasil. Não, mas o Serginho, a gente tem que lembrar que no ano anterior, na Copa, o Serginho foi artilheiro. Artilheiro do Campeonato Brasileiro. Não sei o que conseguiu, mas foi artilheiro. E o Serginho fazia gol de tudo quanto é jeito. E nós tivemos também, o Careca era um centroavante também. O Careca machucou, teve que ser cortado. E foi convocado o Roberto Dinamite naquela oportunidade. E aí o Serginho, titular, o Serginho vinha jogando bem. Mas naquele jogo, no campeonato todo, ele não teve uma certa regularidade, entendeu? Talvez até porque, de repente, as bolas não chegavam nele. Ele teve a oportunidade de fazer gol, teve, mas eu acho que diante do conjunto todo, ele participava e participava muito bem. Então, foi um cara que nos ajudou muito, entendeu? Fazia parte dessa seleção, só que a cobrança é muito maior, porque ele era o cara de fazer os gols. E ele não fez os gols que o torcedor brasileiro esperava. Mas era e sempre foi um cara de muito respeito no futebol brasileiro. Dizem que ele recebeu um telegrama do ex-presidente do Brasil, na época, elogiando ele antes da Copa. Não, eu não... O comportamento dele e tal, essas coisas. Eu não e tentou melhorar, aí... Eu não me recordo disso, mas o Serginho é um cara... Era já naquela época um cara muito experiente, né? Mas eu acho que faltou, eu acho que para o Serginho, um pouquinho mais de sorte, um pouquinho mais de tranquilidade nas finalizações, que ele teve algumas oportunidades, até num lance contra o argentino, primeiro gol nosso, que foi uma falta que eu cobrei, ela pegou na trave, chegaram os dois juntos, o Serginho e o Zico. O Zico chegou primeiro e fez o gol, entendeu? Mas era um cara de área, um cara centroavante mesmo. E eu acho que para ele faltou um pouquinho de sorte, como para mim até sobrou, porque eu, dentro desses jogos todos, eu me superei. É como eu disse aqui, eu era um jogador que não tinha tanta habilidade como os demais, mas me superei com a minha habilidade na perna esquerda, uma falta. E o Serginho não teve essa oportunidade de ter uma chance maior. Aquela seleção considerada o melhor do Brasil, da história do Brasil, do futebol? É, eu vi a de 70, eu acho que a de 70 foi maravilhosa. Pelé, Rivelino, Gerson, Tostão, enfim, poxa vida, muita gente boa. E ganhou a nossa, logicamente, a de 70 era uma seleção de jogadores com mais individualidade. E a nossa era mais conjunto, era um time que jogava mais, logicamente, com alguns jogadores de maior habilidade, mas era um conjunto, a gente treinou muito. Nós ficamos praticamente 2 anos jogando e treinando na mesma seleção. E aquela seleção só tinha um jogador que jogava fora do país. Quem era? Que era o Falcão. O resto todo mundo jogava no Brasil. Então isso facilitou muito. E nós ficamos 2 meses praticamente na Toca da Raposa, exclusivamente para os treinamentos. Então isso facilitou muito. Facilita? Faz diferença? Faz a diferença. Hoje você vê para fazer uma seleção brasileira, a maioria joga fora, cada um joga num time. E é uma minoria que joga no Brasil. Então, aquilo tudo favoreceu para que a gente tivesse mais conjunto. Jogadores de grande habilidade e muito mais conjunto também, até pelo fato de a gente ter mais oportunidade para treinamento. Éder, vamos falar com toda sinceridade. Agora, no momento, tem Éder, tem Falcão, tem Zico, tem Cerezo, tem Paulo Osidoro, tem Luizinho, tem Júnior. Tem esse jogador, esse tipo de jogadores? Não, tem Sócrates? O futebol mudou muito. Nós ensinamos muito. Mas eu pergunto, muitos brasileiros falam que tem não. Jogador tem. Não. Jogador tem, mas craque não. Craque, esse jogador tem um monte, é o que mais tem no Brasil é jogador. Exatamente. Mas craque não. Então. Craque no futebol brasileiro nós só temos um, só o Neymar. O resto todos são jogadores. Jogador normal, normal, não tem nada... demais. Tanto é que nós vimos há pouco tempo, essa geração última do Brasil, ela realmente não, essa safra não foi boa. Tanto é que nós tomamos 7 da Alemanha. Quando é que uma seleção brasileira tomar 7 gols, né? Depois ainda perde para a Holanda. Então, na dependência de um jogador só, que foi o Neymar, saiu o Neymar, acabou. E mesmo assim, os jogos do Brasil foram todos jogos apertados. Né? Hoje, dois de Eunice. Hoje ninguém mais respeita o futebol brasileiro. Antigamente havia um respeito muito grande, hoje não, todo mundo atropela. Futebol hoje é força, é velocidade. Hoje o jogador corre dentro de campo 10 quilômetros, 8, 10, 12 quilômetros.
Antigamente não, era um futebol mais lento, mas de muito mais classe, um futebol muito mais vistoso. Hoje é muita velocidade e muita força. Por quê? Vai mudando, as coisas vão mudando. Mudança de mentalidade de técnicos? Também, técnico, o próprio futebol europeu que aprendeu muito com o futebol brasileiro. Então, isso aí... Tanto é que foi treinador do Barcelona, Guardiola, ele disse que o Barcelona, ele aprendeu, o que ele fez no Barcelona, ele aprendeu vendo o pai dele comentando e falando sobre a seleção de 82. Uhum. Você deve ter visto, ouvido ele falar sobre isso. Então, isso para a gente é um orgulho e tanto. Que hoje, antigamente, nos clubes do Brasil, Flamengo, Atlético, Cruzeiro, Botafogo, você tinha 5 ou 6 jogadores que resolviam. Craques. Craques. 5, 4, 5, 6. Hoje você tem um só no futebol brasileiro. Agora, temos bons jogadores aqui? Tem. Aí nós vamos falar, meio campo, principalmente camisa 10. Nós temos craques aqui, mas não são brasileiros. Nós temos o Conca no Fluminense, que é muito bom. Nós temos o D'Alessandro no Internacional, que é muito bom. Agora, brasileiro mesmo, são poucos. Número 10 não tem? Me fala um. Você conhece muito bem o futebol brasileiro. É difícil. Nós estamos falando de 2 jogadores argentinos. Tinha um Montijo aqui agora também, que era um camisa 10, está jogando na China. Então, o futebol mudou muito. Então, o Brasil tem que repensar muito, muito em relação ao futuro da seleção brasileira. E será que vai voltar? Eu acho muito difícil, é um trabalho muito sério, um trabalho difícil, mas tem condições. O Brasil pode melhorar, sim, principalmente dentro de campo, né? Com treinamentos, mudar tipo de treinamento, ter uma consciência maior e categoria de base, orientação melhor para esses jogadores. E os jogadores de categoria de base já são profissionais, já viciados, que é a convivência com jogadores já profissionais. Então, antigamente não tinha nada disso. Era muito difícil você chegar ao time profissional. Hoje você está vendo aí tantos garotos surgindo, aparecendo, saindo fora, muito jovem, voltando também muito rapidamente para o Brasil. Então, tudo isso tem que haver uma conscientização para poder melhorar, principalmente o trabalho de base do Brasil, que deixa a desejar hoje. Você acha que essa derrota do Brasil contra a Alemanha e contra a Holanda vai ajudar de deixar os caras pensarem no futebol brasileiro? Eu acho que foi um aviso e tanto. Aquele 7-1 poderia ter sido 10, 12. A Alemanha que deu uma... Né? Segurada. Segurada, porque ali estava, sabe? E você viu uma seleção completamente... E tem muitos jogadores, eu não gosto nem de falar não, mas eu não tenho, não devo nada a ninguém, eu não tenho nem com aquele lugar. Mas tem jogador... Bom, não devia estar nem jogando em time profissional do Brasil. Vários jogadores. Naquela seleção? Naquela seleção. Então, você não quer falar ou não? Não, não precisa te falar, mas a gente, todos nós sabemos aqui. Eu acho melhor, a gente tem que nos preparar melhor para a Copa do Mundo. Eu espero que o Dunga é um cara sério. Né? Não estou falando que o Filipão não era, mas essa seleção ela vinha muito do oba-oba. Muito oba-oba. Eu acho que o futebol é uma coisa mais séria. Futebol não é brincadeira. O futebol brasileiro estava brincando. Era publicidade aqui, era publicidade ali. Então, acho que a coisa é mais séria. E jogando dentro do Brasil, a gente tinha que ter vencido. E nós não vencemos porque foi uma atrapalhada geral. Dizem uma que vergonha. É. Uma vergonha para o futebol brasileiro. Uma vergonha. Dizem que a concentração brasileira estava aberta. Pois é, isso não acontecia com a gente. Logicamente, depois dos jogos na Espanha, era aberto para a imprensa no dia, no outro dia, acabou. Aqui não, aqui toda hora tinha um fazendo publicidade, fazendo uma propaganda ali e esquecendo do futebol. Infelizmente, até o próprio Filipão. O Filipão deve estar até com raiva agora, que ele perdeu muito dinheiro com publicidade, né? Uhum. Porque o Brasil saiu fora antes, ele perdeu muito, mas ganhou muito também. Então acho que tem que esquecer tudo isso e jogar o futebol. Eu acho que nós precisamos é disso. Publicidade é depois, antes, mas na hora do trabalho. É seriedade. E a seleção de 82, com o Tele, era uma coisa séria. E nós tivemos a última geração de Ronaldinho Gaúcho, Rivaldo, Kaká, esses caras, o Kaká mais recente. E depois deles, não temos. Essa geração de hoje é muito fraca. Então, a gente, como eu falei, a gente tem que rever mais o nosso futebol para a gente restaurar o que nós perdemos, né? Porque
o futebol brasileiro perdeu muito. Qual é a diferença entre os técnicos anteriormente, como se fez, como falecido o seu Tele Santana, e os técnicos agora? Hoje, a dificuldade da seleção brasileira, como eu falei, tem a dificuldade de juntar o grupo, né? Uhum. Porque jogador joga na Europa aqui mais tempo. Mas eu acho que o trabalho, a gente não viu nessa seleção brasileira um trabalho tático. A gente não via um treinamento tático. Pelo menos, se eles faziam, faziam sem a imprensa ver, porque a gente não viu. E um trabalho tático também, estou falando de trabalho com bola, tático. O jogador pode ser treinamento físico, mas com bola, que o cara quer estar sempre com a bola. Então, o treinador, aquela coisa, aquela preparação, vamos preparar o jogador. Hoje o cara é mais forte. Realmente, hoje o futebol tem que ter muita força. Mas se você também não tiver uma técnica, não adianta. Então, o Brasil ficou desejando, a desejar por isso. Tinha até em alguns jogadores muita força, mas não tinha técnica. E não tinha um conjunto. Contra a Alemanha, a gente viu o jogador, todo mundo assim, ninguém... E aí? Não tinha. Cada um num lugar, numa posição, os caras querendo resolver. Então, isso dificultou muito. Então, eu acho que tem que ter uma preparação melhor. Os treinadores têm mais consciência também. Como eu falei sobre o Dunga, o cara... Se era um cara rígido, ele, quando jogava também, ele era assim. Era assim. Então, ele está levando isso para a seleção. É outra oportunidade que ele tem. Então, eu espero que ele possa levar para a seleção brasileira o que ele foi dentro de campo. Que ele fez um bom trabalho anteriormente, mas tiraram ele. Né? Não deram uma sequência. No Brasil, você, dificilmente você dá uma sequência boa. Então, infelizmente, é assim. Quem que é a melhor geração da história do Brasil? Melhor geração? É. De 82, 70? Não, distintamente, 70 era individualismo, cada jogador. Você lembra de Tostão, de Jairzinho, de Pelé. A nossa já era uma geração de um time mais compacto, um time que tinha mais conjunto. Logicamente, com muitos craques, mas jogava um futebol mais de conjunto. Todo mundo se ajudava. Não tinha aquela dependência que hoje nós tivemos, a dependência do Neymar, entendeu? Depois veio a geração que eu falei do Ronaldo, Ronaldinho, de craques também, que, puxa vida, só esses três lá na frente já decidiam tudo, né? Então, eu acho que é assim, 70, individualismo, 82, conjunto também com jogadores de muita técnica, Falcão, Cerezo, Zico, Sócrates, e essa do Ronaldinho com craques também, né? E com um time com muita velocidade também. Então, eu comparo assim. E essa agora, a dependência exclusivamente de um jogador, que hoje o futebol não é mais assim. Acompanha campeonato europeu? Não. Eu, para te falar a verdade, eu vejo muito pouco futebol. Aqui no Brasil, vejo muito pouco. Por quê? Não vou a campo, mas televisão eu vejo muito pouco. Assim, quando está um jogo bom, eu continuo. Mas quando o jogo não está legal, eu já... Prefiro ver uma outra. Chega, né? É. Não, eu gosto mais de sossego, de tranquilidade. Então, foi assim? Eu não tenho paciência para ficar vendo o jogo ali 90 minutos. E não vou a campo ver, dificilmente. Mas de vez em quando você... Raramente. Futebol foi a minha vida toda. Eu ainda tenho uma empresa de futebol, mas mesmo assim eu vejo muito pouco. Neymar, Cristiano Ronaldo, Messi. É. Quem que é o melhor? Hoje, logicamente, o ano passado, o Cristiano Ronaldo arrebentou. O Messi já vem há muito tempo. Uhum. Eu acho que esse ano pode ser que o Neymar possa chegar. É muito difícil, porque tem o Messi, mas o Neymar está no mesmo patamar e pode, esse ano, chegar também a ser o melhor do mundo. Tem condições para isso. Tem condição? Muita condição. Você acha? Muita. Eu aposto muito nele. Vamos ver, vamos esperar. Não conheço pessoalmente, mas eu acho que não sou eu. O brasileiro todo gosta muito dele. Ele é um cara que, de uma hora para outra, ele faz uma coisa diferente. É diferente. O futebol fala para os meninos, gente, vocês não têm que fazer tudo o que vocês estão vendo, não. Vocês têm que fazer diferente. Fazer igual os outros estão fazendo lá, todo mundo faz. Tem que fazer coisa diferente. E o Neymar faz coisas diferentes. Ele é diferente. O resto faz tudo a mesma coisa. Aí não adianta. Então ele realmente é diferente. Ele, Cristiano Ronaldo, o Messi.
Por isso eles estão aí no topo. E o Neymar vai chegar. Pode ser que não chegue esse ano, mas vai estar próximo. Eu espero que chegue esse ano, porque ele tem condição para isso. O que você fala para o povo árabe que gosta muito, muito, muito do Éder, Aleixo? Oi, aquela gente. Esquerdinha. Eu também tenho saudade dessa época, né? É. Eu tive o prazer e a honra de treinar contigo. Pois é. O ex-atleta de futebol falar que não sente saudade do futebol, o cara está morto. Eu sinto muita saudade. Apesar de eu falar assim que eu não gosto de ir a campo, mas não tem problema, eu gosto. Às vezes eu estou em casa, é mais tranquilo, eu vejo, mas muito pouco. Mas eu tenho muita saudade. Eu quero mandar um abraço aqui para o povo árabe. É, um abração aí, aqueles que curtem o futebol. Curtiu muito o futebol. Perdeu brasileiro. Muita confiança com o Brasil essa vez. Mas é o que eu falei, o Brasil tem que buscar novamente essa confiança. Né? Tem condições para isso, mas tem que trabalhar muito. Porque o futebol... A cada dia que passa, ele vai se aperfeiçoando mais, as coisas vão mudando e o Brasil esqueceu um pouco. Tá certo que o futebol brasileiro passou agora interesse? Assim, interesse de empresário, de técnicos, junto, trabalha junto? Eu acho que isso não é o fato do Brasil ter perdido. Eu acho que o fato não é dentro de campo, é aquilo que eu falei. Eu acho que você entra para treinar, você tem que treinar. Você tem que estar focado naquilo. Não adianta estar lá o empresário ligando para você fazer uma publicidade, para isso, para aquilo. Tem que cortar. Eu acho que com o Dunga isso vai acabar. Isso vai acabar. Não vai ter essa porta escancarada. O pessoal vai ter mais condições de trabalho, vai mostrar mais futebol. Eu acho que é isso que o Brasil está precisando. É, a gente já foi... É uma fábrica de jogador de futebol. Aqui você cavava aqui e saía um jogador de futebol. Hoje a coisa está mais... Mudou muito. Então hoje é muito trabalho, muita seriedade, muito profissionalismo. Se você não tiver profissionalismo, muito você dinheiro. Não... Hoje o investimento é muito alto. Então tem isso também. E hoje qualquer menino que você vai entrevistar de 10 anos... Ah, eu quero jogar... Ninguém fala jogar no Cruzeiro, no Atlético. Quer jogar no Barcelona, no Real Madrid. Antigamente, eles queriam jogar no Atlético, no Cruzeiro. Hoje, fala jogar no Barcelona. Ninguém fala em Flamengo, Atlético. Entendeu? Pergunta a qualquer menino. Ah, eu não quero ser o Ronaldo, eu quero ser o Messi. Quero ser o... Agora, sim, quer ser o Neymar, né? Neymar, agora, é. Tudo bem. É. Mas, é isso aí. Dizem que você treinava muita falta. Ah, não. Eu... Às vezes, o treinador via... Eu não era um cara que tinha muita condição física, mas, eu, como eu falei, a minha perna esquerda era muito boa, então ele me tirava do treinamento físico para ficar chutando para o goleiro, batendo escanteio, batendo falta. E no jogo, se a gente... Em toda profissão, se você treina muito, a probabilidade de você errar é menor. Então, menor. Eu treinava muito e errava menos, então isso me ajudou muito. Quanto tempo você faz treino depois do treino, para você? Ah, eu ficava com... Os goleiros lá, que eles gostavam também, acabava o treino, ficava mais uma hora e meia. Uma hora e meia? Chutando, escanteio, batendo falta. Eu gostava disso. Mas o técnico está acompanhando ou você Às mesmo? Às vezes acompanhava, na maioria das vezes não. Ficava você? Eu mesmo, eu gostava. Hoje não, hoje os caras acabam, os caras querem sair correndo. Saiu. Celular é o tal, sei lá, laptop, o WhatsApp... Hoje não tem isso. Hoje você vê os caras tudo com... Antigamente não, você sentava na concentração, jogava... Hoje é cada um, mano. Cada um lá no seu... Você vê isso. Então, como é que vai? Não tem aquela união, não tem aquela família que existia antes, né? Você era uma família, a concentração era isso. Hoje não tem mais isso. Então, como se fosse... Você está dizendo, a tecnologia faz parte... Também. Faz parte de que não está aquele ambiente que tinha antes. Verdade. Você está falando de tecnologia. Até o gol, hoje, para você fazer o gol, está lá. Então, as coisas estão mudando. Você tem que seguir. Entendeu? Então, eu acho que tudo isso favorece, ajuda. Né? Uhum. E a gente tem que segui-lo. O Brasil tem condições de recuperar. Você já fez gol e foi anulado? Já, no interior de São Paulo. A bola entrou, o cara achou que foi por fora. Furou a rede e o cara não deu gol.
Aqui furou a rede? É, furou a rede na beiradinha e o cara não deu gol. Contra quem? Eu acho que foi São José. São José aqui, Campeonato Brasileiro. É, e o cara não deu gol. Eu não lembro o árbitro, eu acho que era o Aragão. José Assis de Aragão. Se não me... Eu acho que sim. A bola entrou bem no cantinho assim, ele achou que tinha sido fora, foi gol, porque furou a rede. E ele não deu. O que você fez? Não, eu reclamei, mas não teve jeito. Você era de reclamar, né? Mas muito. Reclamava e muito. Cria problema, hein, Gabo? Muitos problemas. Eu tive muitos problemas por isso. Quantos cartões vermelhos? Vermelho, uns 30 e 40, mas... Era. Verdade. Aqui, o papo contigo é muito gostoso. E depois de muito tempo que a gente não se vê, entendeu? Bacana. E realmente eu te agradeço muito, muito, do coração mesmo. Muito obrigado. Valeu. E eu estou em frente ao grande craque da seleção brasileira, obrigado. Da história brasileira, o Éder Aleixo. Obrigado pelo seu carinho. Tá? Valeu. E pode ter certeza absoluta que você tem o mesmo carinho no mundo árabe. No mundo árabe, quando você se fala Éder Aleixo, aquele Éder chuta muito, aquele Éder. Então, aquele Éder está na minha frente agora. Obrigado pelo carinho. Prazer de estar aqui com vocês. Valeu, um abraço. Campeão.